Vamos aí para 126. Essa 126 causou dúvida em muita gente, né? É uma pegadinha. Então essa questão 126 da prova azul, ela deixou muita gente com dúvida, inclusive alunos bons, e a diferença entre o item certo e o item errado é um detalhe. É um detalhe, certo? Então vamos lá, é uma questão de eta estação de tratamento de água, né? OK, estação de tratamento de água. A água bruta coletada de mananciais, imagina um rio aí, né? Apresenta alto índice de sólidos suspensos, é uma água turva, né? A água de um rio. E a água que sai pela distribuidora aí de água da sua casa é para ser uma água limpa, né? Pelo menos é o que eu espero o que deixa com o um aspecto turvo aquela água antes de passar por uma estação de tratamento de água. Ela tem que sofrer vários tratamentos, né? não é só se tornar-se límpida, mas ele vai dizer aí, ó, para obter uma água límpida, para obter uma água límpida e potável, ela deve passar por um processo de purificação, são várias etapas de tratamento de água que ocorrem numa ETA. Nesse processo, as principais etapas nessa ordem são coagulação. Esses coágulos, pessoal, eles são formados a partir de uma reação química com o hidróxido de alumínio, que é uma base pouco solúvel. Essa base começa a formar coágulos. Esses coágulos vão se aglomerando, formando flocos. Imagine algodão em água, né? Só que eles são mais densos do que a água. Aí eles começam a decantar. Pessoal, quando eles começam a decantar, aquela água que está turva vai ficando límpida, pessoal. De forma que se a gente conseguir ver, a água tem um momento que ela é agitada para formar os coágulos e os flocos, mas depois ela é deixada em repouso para esses coágulos. Flocos começarem a decantar. Nessa decantação, esse material vai arrastando todo o material particulado que estava em suspensão, não estava dissolvido, estava em suspensão na água, deixando-a límpida. E aí, aqueles coágulos decantam lá no fundo do recipiente, tendo arrastado para o fundo. A maior parte, já estou dando uma dica, a maior parte do material sólido que estava presente na água. Depois que essa água fica límpida, ocorre o um processo seguinte, que é o processo de filtração, onde essa água atravessa é, camadas de cascalho, areia, carvão ativado, né? carvão para é, adsorver, adsorver com dedo dado, é, possíveis moléculas orgânicas que dão um cheiro desagradável à água, né? adsorve esses gases que estão ainda dissolvidos na água. Então, passa por essa camada, e aí é a camada de filtração. Só que essa água que vai pela camada de filtração ela já está límpida. Aquele material turvo já decantou com os coágulos. Ela passa por essa filtração, depois vai para um processo de desinfecção que pode ser feito ó com ozônio. Tá vendo aí ó? Que o ozônio é um agente oxidante forte. Ele faz esse processo de destruição de matéria orgânica. A matéria orgânica, aí desinfecta, né? Aí destrói bactérias, etc., que estão lá. Pode ser também, no caso aqui do Brasil, usa muito o hipoclorito, que é o OCL-, usando hipoclorito de sódio, a gente faz na nossa casa, né? Solução para hipoclorito de sódio. Hipoclorito de sódio é o NaOCl, menos, na que é para. É, é, matar ali bactérias germes que estão ali a gente deixa é, depende no, nos Estados Unidos é muito feito ozonização aqui no Brasil usa muito hipoclorito né? beleza e aí depois fluoretação onde usa-se o fluoreto para evitar cárias. e aí armazenamento e é, distribuição dessa água pela cidade então qual é a etapa de retirada de grande parte desses sólidos, pessoal retirada. Essa palavra também é muito importante. Não é a coagulação, é a decantação. Os coágulos decantam. A maioria que errou marcou filtração, né? Desinfecção não tem nada a ver. Hipoclorito ou ozônio, fluoretação não tem nada a ver, filtração, Alexandre. Pessoal, filtração não retira, separa. Né? Na filtração separa. Separa o que já coagulou, né? Da passa por essa camada separando. E, os, e outra coisa, não é uma grande parte, é uma parte menor. Né? É uma pequena parte que ainda está. Em suspensão na água. Né? É uma pequena parte. Então, questão, essa sim, eu acho difícil. Porque ficaram dois itens muito parecidos, muito parecidos. Eu tenho certeza que muito, gente marcou letra C e com certeza que estava acertando. Infelizmente, eu acho essa questão até. É, não deveria estar ali filtração, sabe? Porque a filtração também ela retira parte dos sólidos que ainda estão em suspensão na água. Ela também retira. Mas não é a maior parte, não é a grande parte, é a decantação. Né? Filtração mais é separar aqueles, todo aquele material particulado que ficou ali, a água passa já para outro, outro recipiente, né? em grande escala. E aí ainda retira algum material particular? Sim, mas em menor parte. Com essa, com essa filtração, passando por camadas de cascalho, areia, é, carvão ativado, para remover algum gás que, que, que poderia dar odores a essa água, né? Então retira também odores, essa filtração. Então, eu lamento para quem marcou a letra C, né? Eu lamento porque realmente essa é, ficou meio aí que uma pegadinha né? e é a letra B de bola decantação. Beleza, pois é, rapaz Gabriel letra C. É, muita gente marcou letra C. Muita gente marcou letra C. Você vai ver aí o número de colegas seus dizendo aí que marcaram a letra C e isso é ruim, né? É, galera até tinha certeza que tinha acertado, muita gente errou, muita gente errou. Né? Tinha detalhes que a gente não tem tempo para olhar, pessoal. Retirada, grande parte. A gente vê logo né, na nossa cabeça qual é o processo mais eficaz é a filtração, processo mais eficaz, né? Quando a gente está num laboratório, você vai decantar a areia com água para tirar a água. Não, faz logo a filtração. Derrama a água com a areia no filtro, que a areia fica no filtro e passa a areia, né? Ou a areia fica no filtro e passa a água, né? Então, a filtração é muito eficaz, mas não se tratava disso. Grande parte tal é a decantação. Que há é a retirada desses sólidos. Tá certo? Questão 20, 126, caderno azul, letra B.